Fala, meus companheiros, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olha onde nós estamos aqui. Nós estamos no Desembarcador do Marinheiro, mas nós não vamos pescar aqui hoje, não, galera. Nós vamos pescar nas Fazendas dos Marões, conhecido também como a Ilha das Tilápias. É isso aí. Olha a Marielle aqui, ó. Dá um oi pro povo aí, Maria, minha princesinha. E ó, o Cauã Henrique ali, ó. O pegador. Esse garante o frito, hein, Cauã? Você vai garantir o frito hoje, Cauã? Se nós pegar hoje, nós vai fritar na beira do rio, não vai não? E garota, aí sim, galera. Hoje nós vamos colocar o barco na água. Dificilmente vocês vê, galera, eu pescando de barco, porque a minha pescaria predileta, galera, é sentada num barranco. Para mim não tem comparação, mas de vez em quando é bom revezar, né? Dar uma pescadinha de barco também é ótimo, é excelente. É isso aí, acompanha essa pescaria aí, porque não sei se vai sair peixe, mas alegria, diversão, bênção de Deus vai ser garantida. É isso aí. É, pessoal, tá vendo lá, ó? Ali já é o começo da ilha. Aqui você tem que andar com o máximo de cuidado, galera. Aqui tem toco demais e é muito raso. Então andar bem devagar para que não possa acontecer acidente. Olha só. Ali já é a ilha, tá vendo? Ela fica no meio, ó. Tem várias ilhas aqui. Então nós vamos parar aqui um pouco nessa daqui. E se não der resultado, nós vamos partir para outra. É isso aí, família. Já chegamos aqui na ilha, ó. Que tem que também tomar cuidado com pau fininho aí, ó. Esses bicos de pau aí, ó. Que se pisar, vara mesmo, ó. Esses pauzinhos aqui, ó. Olha. Tomar muito cuidado aqui. Já avisei para as crianças não andar descalço. E olha que ilha aí. Vou dar um 360 graus aqui para vocês verem. Aqui tem várias ilhas, galera. Várias ilhas mesmo. Então nós vamos parando de ilha em ilha. E pra gente encontrar aí os peixes. Beleza? A primeira ilha que nós parou é essa daqui. Do desembarcador lá do marinheiro até aqui, eu acho que dá mais ou menos uns 3 a 4 quilômetros. Uns 4 quilômetros, vamos pôr. Beleza? E é isso aí. Vamos colocar a isca na água, né? Senão nós não pega peixe. Bom, pessoal, como que vai funcionar a pesca aqui? Geralmente as tilápias, as gigantes tilápias, elas ficam na beira dos tocos. Então aqui tem toco demais da conta. Então o que eu vou fazer? As crianças vão ficar pescando aqui dentro do barco, né? E eu vou batendo, ó, de toco em toco, procurando elas. Tá? Aí eu posso pegar tucunaré, posso pegar vários tipos de peixe. A pescaria vai ser feita no camarão, tá? Aqui, ó, galera, eu achei camarão nessas moitas aí, ó. Vou falar pra você, tem camarão, muito camarão mesmo, tá? Camarão demais. Então, se você vir pescar aqui, não precisa se preocupar com camarão não, viu? Isso aí, vamos pescar, ver se a gente pega alguma coisa grande aí. Peixe aqui, mas tá enroscado, galera. Ah, saiu, saiu, saiu. Saiu, garoto! Oh, garoto! Calma aí. Que é isso? Ah, garoto, uma merlosa, cara. Esse aqui é o famoso Oscar. Muito conhece como Oscar. É merlosa. Para de rodar aí. Muito lindo esse peixe, olha. Bonito mesmo. Primeiro peixe do dia. Aí. Peixe bonito, né? Sortar esse Oscar aqui. Vamos ver se a gente pega uma tilápia ou um tucunaré para não fritar, né? Vou deixar esse aqui embora. Vai embora. É com Deus. É, galera. Hoje tá ventando demais, tá? Tô pescando aqui, ó. A tilápia costuma ficar nesses lugarzinhos aqui, ó. É
É um lugarzinho bem propício para pegar elas. E é raso, né? Eu tô com a água, ó, com a água no joelho. Só que é o lugar que elas gostam de ficar, né? Tilápia, você não, dificilmente você pegar tilápia no fundo. Olha lá. Aí, ó, ó. Ó a garota. Cauã, peguei. O tamanho da butela. Meu Deus. Olha a garota. Ah, garota, vem pra tela. Vem pra tela, garota. Pera aí. Cauã, traz um saco aí, que agora eu garanti o frito. Vem na tela, que o povo quer ver a bitela aí, ó. Arrepia, bocura. Quero oferecer esse peixe aqui, ó, pro Paulo Risato Pescaria. E galera, ó, link na descrição do canal do Paulo novamente aí, galera. Dá uma visitadinha no canal dele aí, que ele é pescador de tilápia também, hein. E é isso aí, galera, o Paulo, nós vamos marcar um dia pra nós vir pescar aqui, hein, Paulo. Ó o tamanho da bruta. E vamos pescar que só tá começando, né? Essa daqui é pequena pra as tilápia que tem aqui, galera. Olha o Cauã vindo. Vamos pescar, Cauã. Garantiu o frito já. O Cauã. O Cauã chega. Cuidado, Cauã. Vem pra cá que eu tiro pra você. Cauã pegou um pouco. Assim, Cauã, levanta na linha não que é perigoso arrebentar. Nossa, é maior que a minha, Cauã. Vai, vem devagar. Nossa, Cauã. Peraí, peraí, peraí. Ah, garoto! Cara, nossa, Cauã! Parabéns, Cauã! Nossa, acho que foi a primeira tilápia que você pegou desse tamanho, né, Cauã? Foi! A Marielle lá! Só na vontade! Cara, parabéns, hein, Cauã! Galera, elas estão tudo aqui, galera! Isso aí, bora pescar, bora pescar! Vamos pegar mais, Cauã! Ó! Ah, filha da mãe. Pegou, pegou. Ah, ó, tilápia. É menor essa, mas é tilápia. Ô, garota, é isso aí. E a menina, ai a menina, Cauã. Hoje o dia promete, hein, Cauã? É isso aí, Deus seja louvado. Ó, Cauã, ó, Cauã. Ai, Cauã. Oi, Cauã. O que é isso? Nossa, meu irmão. Ela veio já pra mim, ó. Ela veio pro pai já. Ó, o Oscar. Olha o tamanho desse Oscar, cara. Olha só. Uma galera, mais uma. O tamanho da rosada. Ah, garoto. Olha, saí da moita ali, ó, e vim aqui procurar ela no pé do topo. Olha, que rosada mais linda. Vem pra tela, vem pra tela, vem pra tela, que o povo quer ver a bitela. É, ó. Olha o tamanho da rosada, galera. Olha, só tilápia de categoria, galera. Glória a Deus. Rapaz do céu, você vê, galera? Ó, eu fui umas três pescarias aí, ó, uns três vídeos aí, ó, nós não pegamos nada. Olha, e hoje eu tive a intuição de vir aqui nos marão. E olha o tamanho das meninas que tá saindo aqui. É isso aí, bora pescar que tem mais. Tilápia sempre fica no pé do toco, galera. Quando ela não tá na moita, ela tá no pé do toco. Ó, Cauã. Ó, ó. Tá mexendo já a boinha. Ó. Aí. Ó, ó lá, ó lá. Tá vendo? Já é ela, ó. Ó. Ih, garoto. Olha lá, olha lá. Vem pro papai, garotinho. Olha que bonita. É isso aí. Aí, galera, ó, eu tirando uma aqui, ó, e o Cauã lá, ó. Olha lá. Ê, Cauã, ó. Ê, Cauã, hoje é bom demais, hein? Cuidado, Cauã, vem mais pra cá, ó. É isso aí, Cauã. Nós tá rachando hoje na tilápia, ó.
Só tilapa de respeito, ó, Cauã. É isso aí, Cauã. Achamos o cardume aqui, galera. Agora elas estão tudo aqui, ó, beirando. Olha lá, ó, de novo, ó, cutucando a boia. Estão tudo aí beirando essa árvore aí, ó. Ó, carregando a boia devagarzinho, ó. Aí você dá uma puxadinha assim, ó, vê se pesou. É elas, ó. Ah, enroscou, mas tá grudada, ó. Olha lá. Aê, garota. O negócio aí tá bom, ó. Oh, maravilha. Galera, o tamanho da bitela, galera, que eu fisguei. Que pena que não deu pra colocar a bisgarrada aqui. Ah, parece um sonho, cara. Só bitela, cara. Olha o tamanho da julesca. Olha aqui. Ó, até pesaram pra suspender na linha, olha. Garoto. Calma aí que eu vou mostrar ela direito pra vocês. Olha aqui, ó. Aê, Chico Elis. Baba, aê, Chico Elis. Aqui nós pega mesmo, garoto. Bora pescar que tem mais. Ó. Lá vai, hein. Ó, já pegou, ó. Ah, escapou. Ó, galera, já pegou. Ó. Já pegou, ó. Tá na boca dela. Ó. Ó. Já engoli. Ah, engole. Ah, solta não, fita. Ah, uma merlosa. O Oscar. Aí. É um Oscar. Aí, galera. Sortar esse daqui, galera. Esse vai pra vida, que eu já peguei muita tilápia. Vai pra vida, Oscar. É isso aí. Bora atrás da tilápia. Ó, Cauã. Rapaz. Ó o tamanho, Cauã. Que lapa. Tá na pelinha. Traz aqui que o papai tirar pra você. Aqui, daqui. Tá pega? Ó, garotinho, Cauã. A sexta já, Cauã? É a sexta já. Só o Cauã já pegou seis. Olha que bitela. Vem pra tela, vem pra tela, que o povo quer ver a bitela. É isso aí. Olha lá, o meu tá puxando também, Cauã. Pegar do Brê. Olha lá, ó. Puxando lá. Ó. Segura aqui, Cauã, que eu vou pegar do Brê agora, ó. Tô puxando. Tô dentro da boca dela que não escapa, não. Vamos ver. É, era nada. É. Eita, nossa! Que é isso? Não é tilápia, não. Não é possível que isso aqui é tilápia. Desce outra puna. Ah, merlosa, olha lá. É o Oscar. Isso que brigou desse jeito, moço. Tá maluco, olha. Aí, galera. Vai pra vida, vai. Vai que eu... E é isso aí, família. A pescaria vai ficando por aqui, ó, amarelinha. Agora que ela resolveu vir pescar na hora de ir embora. Cauã também, ó, já quebrou a vara aí. Mas pegou muito peixe, hein, Cauã? Ô, Cauã, acho que foi o dia que você mais pegou peixe, foi hoje, né, Cauã? É. Onde o barco fica ali, galera? Eu amarrei ali, ó, aqui rasinho, ó, a Marielle pescando ali, ó. Ó, ó lá, ó. Tá rasinho. Ó, Marielle! Nossa! Pera aí, Marielle. É um tilápia! Marielle do céu! Claro que tava filmando.
Aí, minha filha, garoto, nossa. É, Marielle, é isso aí, galera. Eu ia pegar mais três. Parabéns, minha filha, segura aqui que eu vou encerrar o vídeo. Galera, se eu ficar aqui, eu vou pegar peixe o dia todo, ainda o quê? Deve ser o quê agora? Umas 2 horas da tarde, galera. Mas, infelizmente, eu vou ter que encerrar o vídeo, galera, por causa que tá descarregando o celular e tá ventando demais. Não deu nem pra fazer vídeo. Ou, aliás, não deu nem pra fazer o frito, galera, por causa do vento. Ventando demais da conta. Então, como que eu ia fazer o frito? Não tem como olhar, nem acender o fogão. Beleza, galera? Então, é por isso mais que eu tô indo embora, por causa do vento, tá? E eu tô com as crianças aqui, é perigoso ficar aqui, né? Formar aí. É isso aí, Marielle. Parabéns, minha filha. Começar a formar, esse tempo não tá de brincadeira não, né? Espero que você tenha gostado do vídeo, galera. Se você gostou, deixa seu like. Se você não é inscrito, se inscreve em nosso canal e... bora pescar! Deus abençoe vocês, galera. Tchau, obrigado!